Você quantos dias de quarentena, viver é a prioridade. Temos que aproveitar bem, então vamos nessa, mas não tem muita novidade. Como por exemplo, dormir até o meio-dia, sendo acordada sua mãe. Olhar uma série na Netflix, ou subir em cima da cadeira. Jogar Minecraft, olhar para o cachorro, tá, tocar violão, tentar ligar para os amigos que sente muita falta e até pro meu irmão. Ouvir uma música pra animar, pois a gente tem que esperar. Porque sair o corona vai te pegar. Dentro de casa você não precisa se preocupar, pois isso tudo vai se normalizar. Ei, caso venha sair, use a máscara.